Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Agora são aproximadamente umas duas e meia da tarde. Vou fazer uma visita lá na casa da minha mãe. Vou mostrar pra vocês o que eu ganhei dela. Gente, eu vim embora mais cedo, porque o tempo tá formando pra chuva. Vim correndo, mas tá uma ventania. Ainda bem que a gente mora pertinho, né? Ó, fui visitar minha mãe. Minha mãe me deu esse abacate. Que delícia! Vou fazer ele com leite, fazer uma vitamina. Trouxe essa banana também pra me fazer com leite. Minha irmã trabalha para um pessoal que tem fazenda de banana. E ela quase todos os dias traz um punhadinho. Aí eu comi um pouco lá, trouxe uma para me bater com leite. E eu vou mostrar para vocês o tempo que tá se formando aqui, pessoal. Tá formando para chuva. E pelo que parece, é chuva de vento. Ó, vocês olhando por aqui, ó. Tá chuviscando bem fininho já. Não aparenta que vem vindo chuva, mas a chuva ela está vindo daqui, ó. Sentido de Aparecida do Taboado, Mato Grosso do Sul, sentido Três Lagoas, sentido Ilha Solteira. Chuva quando vem daqui, ó, é certeza, certeza. A chuva que vem daqui não molha na minha sala, tá, pessoal? Olha, eu preciso cortar esse pé de manga, ele já tá muito alto já. Olha esse tempo de chuva. E eu vou aproveitar esse tempinho gostoso, maravilhoso. Vou terminar minha encomenda de crochê, que eu quero fazer a entrega dela nesta semana ainda, se tudo der certo. Eu estou confeccionando no momento o brinde da cliente. Eu vou mostrar pra vocês que eu estou finalizando a encomenda dela. E logo, logo vou postar tudo, eu entregando, eu embalando, tá bom? Ó, pessoal, esse trabalho aqui, ó, faltava eu mostrar ele pra vocês. Vocês lembram que eu fiz um vídeo falando sobre as encomendas que eu estava prestes a finalizar. E depois eu fiz outra só com essa base aqui do vermelho. Pois então, já está pronto o tapete melancia da cliente lá de Cuiabá, tá bom? Já tá pronto. Olha, já estão etiquetados. Gente, eu sou apaixonada por fazer trabalhos coloridos. Eu fico numa felicidade enorme de fazer trabalhos coloridos. Eu acho lindo. Olha só que maravilha. E olha essa outra lindeza aqui, que também é da mesma cliente, tá vendo? Ai, gente, fala sério, esse joguinho aqui de cozinha não tá perfeito? A cliente quis só dois tapetinhos, tá? Ela não quis a passadeira. Fala sério, não tá lindo, lindo, lindo esse conjunto aqui? Ó, lembrando, hein, se você tem interesse em tá adquirindo alguma peça minha, me chama lá no Instagram, nesse Instagram que está passando aqui na tela. Me chama lá que eu tiro todas as dúvidas de vocês, tá? A gente faz o cálculo do seu frete. Eu envio para todo o Brasil. Eu estou com a agenda aberta a partir de abril desse ano, tá bom? Até em abril eu tenho umas clientes ainda na frente, tá bom? Aí eu passo para vocês o valor dessa maravilha, o valor dessa lindeza. Se você quiser só um, eu te passo o valor. Se você quiser o par, eu te passo o valor do parzinho, tá bom? Me chama lá no Instagram que eu tiro todas as suas dúvidas, tá certo? E eu também trabalho com cartão de crédito, divido em até 10 vezes sem juros, tá bom? Aceito Pix, boleto bancário, tá certo? Então me chama nesse Instagram que está passando aqui que eu vou e tiro todas as suas dúvidas, tá? Olha que lindo, lindo. Ah, eu sou apaixonada. Ah, deixa eu mostrar aqui, ó. O pessoal tá me pedindo pra mostrar com bastante frequência as garotas. Peraí, deixa eu tirar essa grade aqui. Isso aqui eu coloquei, gente, pros cachorros daqui de casa e os gatos não pegarem. Porque esses filhotes dormem aqui. Ó. Que lindo. Tem que trocar a água deles. Porque essa água já tá cheia de areia. Hoje elas estão andarina, viu? Hoje elas não querem saber de dormir, não. Deixa eu ver se eu ergo esse toco aqui com uma mão só, pra mostrar pra vocês eles dormindo. Pera aí. Olha só como que eles dormem. Tudo amontoado. Estão tudo amontoadinho. Ai, é lindo, né, gente? É lindo, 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 né? Olha o tamanhozinho, gente. Não cresceram nada, nada do começo que eu comecei a filmar pra vocês. Não cresceram nada, mas comem. Deixa eu fechar aqui. Não, não, não sai não. Ih, já começou a sair, gente. Ih, agora eu tenho que arrumar elas. Ai, deixa eu deixar um pouquinho aberto. Vou deixar assim um pouquinho aberto.
Elas dormem demais, demais. Eu sempre tenho que estar tirando esse toco aqui para elas ficar tomando sol. Elas dormem demais. Gente, tá me molhando tudo. Deixa eu entrar para dentro.